coisa limpa e pronta para reciclar. Isso aí. Rebatida, a maternagem já está toda feita. Já já a gente vai e pro astral. Thank you.
base da porta. Temos que abrir ela, bater toda por dentro. Ela já tinha uma parte adaptada. Essa parte toda aqui já tinha sido de um reparo mais antigo. Isso dá pra ver aqui por dentro. Essa dobra aqui. Agora tá fazendo a minha costura com a anilha. Depois a gente volta a limpar. Com bala 70 aí, nós finalizamos aqui a limpeza do painel traseiro. Na lata já. E a limpeza da lateral esquerda. Está recebendo a massa aí. Estamos aqui na. Deixando aí o teto lisinho. Bora lixar. Dia 17 de agosto de 2018, já a parte de funilaria da traseira, procurando dar todos os acabamentos. Da lanterna, caixa de lanterna tem que reconstruir. Alinhada aí no painel traseiro. Tem aí preocupação com os detalhes, né? Levando a lataria sempre ao metal, depois vindo preenchendo as costuras. Fazendo alguns detalhes no friso, né? Já está finalizado. Os vãos de porta, caixa de ar, o assoalho, reconstruindo alguns desenhos que não existiam, tampando algumas costuras, né? Interior aqui da coluna, toda já acabadinho o teto. Essa janela bem limpa e refazendo todo o desenho dos painéis da sua área. Okay. A caixa de roda já foi limpa, já recebeu o bate-pedra. Do lado esquerdo do carro. Bastante cuidado aí com os acabamentos, os desenhos dos frisos,
mais adiantado, que a traseira para a direita. Coluna. Reconstrução aí de detalhes, né? O acabamento do carro. Caixa de ar também. Já recebeu aí o seu cuidado. Colunas de porta, chão de porta. Um assoalho aqui do lado, motorista. Porque fazia algumas soldas, né? Tampar alguns buraquinhos. Isso aí ficando bem lisinho. Caixa de roda também já recebeu o bate-pedra. Beleza. Finalizar a traseira do carro aqui. Daqui a pouco a gente passa pra frente. A tampa do porta-mala já está sendo trabalhada aqui também. Fazendo aí as beiradas dela toda, redesenhando, limpando a peça até o metal e aplicando aí a massa. Deixa eu ver se já trabalhou o lado inferior da peça. O lado inferior começou a ser trabalhado, mas o foco é do lado interno ainda. Essa é a nossa terceira semana de lanternagem com a Opala. Higienizando o interior do carro. A gente está pegando mesmo. Está bem limpo. Vou fazer essa parada aí. Preparação aí do Opala praticamente concluída, né, tá? Chegando no momento de despedir, vai chorar muito? Vai até sonhar com ele. É. Aí, ó. Vamos despedir desse Opala aqui. Oi? Fazer o que agora? Eu ia jogar uma tinta na traseira e no caso aqui, as peças aqui vão montar nelas. As seguintes para a frente. Você tem sinal aqui? Sem ser o sinal do que jogou, você tem o papel? Porque lá a gente tem um sinal por cima desse aí, ó. Já o vídeo não secar de novo, porque esse aqui não estuda, né? Entendeu? O que você acha melhor? Aqui foi o quadro de time. Então pode ser o siloque mesmo. Porque no siloque também. Ah, Ivan, vai refazer esse emborrachamento que vai aqui, nesse... Como é que é? Qual é o emborrachamento? Ele tem emborrachamento e que se tiver, vamos refazer, ué. Vai emborrachamento aqui nele. O original dele? É, pra não vibrar, senão o banco vibra na lata. Entendi. Vamos fazer então. O banco que sai encaixado. Vem aqui e encaixa aqui, ó. Sim. Aí fica encostando na lata. Se tiver emborrachamento, vai ficar rigindo. Entendi, ué. Vamos dar esse talento aí então, ué. Com certeza. É o original, você já sabe que é, né? Dele. Então faz. Por dentro? É. É, a gente precisava de melhorar ali, já melhorou, né? Aquele acabamento ali da caixa de roda. Pois é, mas ele não fica mais liso do que aquilo. Vai fazer emborrachamento ali? Vamos dar uma confirmada. Eu não sei se tem emborrachamento ali. Ele tem emborrachamento ali? Não, ele não tem emborrachamento ali. Mas se pintar do jeito que tá ali, vai ficar feio pra caramba. Vai aparecer os defeitos. Ali aqui atrás também, essas duas descidinhas aí que não fica, vai ficar perto aqui, né? Vamos lá ver esse verde musgo metálico. Aí que coisa linda. Vou dar uma volta aqui no carro. A cabine aqui fechada. Aqui já recebeu o metálico e o verniz, tá?
Eu tô achando que o meu celular, olhando pela tela, ele é mais, tá mais verde do que eu tô vendo, ok? A cor, o verde que eu consigo ver com os meus olhos é um pouco mais cinza, um pouco mais musgo, vamos dizer assim, né? Acinzentado. Esse aqui tá bem aberto, o verde, pela tela do meu celular, comparando. Afastar aqui um pouquinho. Olha aí seu assoalho, como é que ficou bonito. O que nós vamos fazer agora? Eu vou isolar todo o interior do carro, ok? E fazer a pintura externa. Então, daqui pra fora, né? O carro vai ser completamente isolado. Aí assim o interno não recebe nenhum pulverizado, porque ele já tá envernizado. Perfeito? Isso aí, meu amigo. Vou fazer umas fotos agora e te mando aí. Tá muito bonito. Conclusão aí da restauração do Opala 70, lanternagem de pintura, 3 meses aí para chegar nesse resultado. Vamos aproximar aqui da cor. Reconstruímos aqui os alojamentos das lanternas, aplicação da cor original, teve um toque aí de mais verde que o cliente preferiu. Fizemos uma restauração com as peças originais para ter um alinhamento perfeito, recuperando aqui todas as curvas aí do paralama, os frisos, né, as dobras da lata. O carro recebeu aí o fundo verde musgo geral e depois a gente veio dando aí o verde metálico e os acabamentos em preto. O polimento nós concluímos agora. Vamos ver se dá para chegar bem perto aqui para ver o grão da tinta. Esperar a câmera focar. É difícil manter o foco aqui, mas já deu para perceber. Está. Vou pegar aqui o alinhamento das portas. Ah, aqui o grão apareceu bem, ó, do metal. O cliente vai concluir a parte da tapeçaria e montagem com outro especialista, foi a opção dele. Vou continuar curtindo aqui a cor, aproveitar que o sol está brando. Esse lado aqui eu estou pegando o sol das 5 horas da tarde. Está escondido ali atrás das nuvens e favoreceu bastante aqui a luminosidade da carroceria. O painel traseiro aqui do porta-mala não vai dar para ver tão bem, do ponto de vista de cor, né? Ele está na sombra. Também foi recuperado o alojamento das lanternas, a ponta dos paralamas. E a turma vem passando devagarzinho na rua. O motorista do busão parou para olhar.
foi pro lado da sombra agora. A gente vai ter uma tonalidade mais escura de verde, né? É até legal pra gente ver a variação do carro aí no contraluz. Tampa do porta-malas. O sol abriu um pouquinho, tá vendo como é que o branco pega? Congela a cor da imagem, né? Então, onde é branco, onde tem luz fica branco, onde não tem luz fica preto. Vamos ver se o sol vai continuar colaborando aqui. Vamos pro lado mais escuro aqui do contraluz do Opala. Tentar pegar a linha da carroceria aqui de novo. Esse lado aqui também a gente teve que recuperar essa chapa aqui da lateral, para recuperar esse desenho ali da moldura do onde o para-choque é alojado, né? E aquele físico é por debaixo da carroceria. Todos os frisos nós tivemos que reconstruir também. Trazer originalidade ao carro. Uma chegada aqui no teto. Esse carro teve uma lanternagem anterior, onde ele foi recuperado algumas partes, então o teto foi substituído, uma lateral foi substituída. As portas não são as mesmas carros, tiveram que ser encontradas e nós precisamos recuperar algumas conforme os vídeos anteriores. Mas o vídeo mostra o alinhamento, ficou impecável. Vou tentar não balançar a câmera, tá, gente? Mas é difícil. Eu não tenho aquele static. E aí é o tom de verde na sombra, né, que ele puxa mais o musgo. O cliente optou por fazer o interior metálico, foge um pouco a originalidade do carro, mas dá uma estética muito bonita. Isso aqui depois vai ser tudo coberto, né? Ninguém vai ver. É aquele carro que só o dono que sabe que teve esse cuidado, né? O mesmo resultado a gente tem no porta-malas e no cofre do motor. O painel aí no preto fosco original. A churrasqueira dele também está metálica, está guardada lá, ela não está montada, a peça está solta, então ela vai ficar na montagem posterior que o cliente vai realizar. É isso aí. Vou entregar o carro para o nosso cliente ali agora. Capar ele aí, vai embora. Se dá para ver o cofre aqui. Esse capô aqui tá fácil de abrir, Thiago? Levantar o capô aqui. A gente filmar o corte. Olha o painel, que espetáculo que ficou. Na hora que tiver aquele motorzão aqui. Na verdade é um motor, né? Que esse aqui é um 4 cilindros, é uma Opala de luxo. Né? O capô também metálico no interior. Refizemos aqui todo o assoalho, né, com batida de pedra. O carro tá todo selado. Obrigado, Thiago. Vou tentar abrir uma porta aqui pra mostrar o vão de porta. Alinhamento preciso com as portas, né? E o fundo verde pegou que o
da África, você viu? Todo. Todo ele foi pintado de verde antes da gente iniciar a pintura metálica. Então, é um cuidado aqui com o painel. Porta-fumo, né? Uma divisão ali original. Box 3.